É, galera, demorou, né? Mas enfim, Tomazina vai tremer novamente. Dia 4 de março estará de volta a maior festa automotiva de todo o Paraná. Paradão e campeonato de som automotivo Asa Brasil, no campo do Germino, em Tomazina. Com DJs fazendo a festa via link de FM profissional e a galera mais animada do Norte Pioneiro. Realização Dr. Eventos. Essa vai ser imperdível.